Aí galera, o seguinte é esse, ó. Só replantando o capim que tá. Esse capim aqui, que é o capim amiã, que ele dá uma toiceira, uma bola de mais ou menos 1 metro de altura. Exemplo ali, ó, foi roçada, uma bolinha que ele faz. Ó, esse papasto é uma maravilha, entendeu? Ali é ele velho, ali quando roça ele fica assim, ó. Aí a ideia, eu tô tirando o excedente que tá ali embaixo. Tô fazendo uma linha aqui vizinha ao capiaçu com 4 metros ou mais. Aí entra a macaxeira, que tá aqui, ó. Macaxeira e o capiaçu. Eu tô fazendo uma linha deles, replantando. Chegou aqui, é só entrar com a roçadeira aqui, ó, rebaixando a matéria orgânica e a macaxeira vai ficando. E bom que eu tô mexendo com a terra, tá molhadinha. Aqui a gente replanta assim, tirei ele lá, ele sai assim, ó, aqui a bola, ó, como ele sai. Eu chego, ó, pronto, já foi replantado. Como aqui é areia, pronto aí, foi replantado. Aqui vai fazer uma toiceira, aqui outra, aqui outra, aqui outra, olha, show de bola. Continua aqui o trabalho.